Olá, tudo bom? Me chamo Priscila. Eu me chamo Pedro. E nós viemos aqui mostrar um pouquinho do nosso projeto, do que a gente trabalha. Eu sou terapeuta holística, sou artesã também. Também sou dona da Cura Prepê. A gente trabalha com biojoias artesanais. E a gente veio aqui para mostrar um pouquinho para vocês como que faz essas biojoias. O que é o nosso produto, apresentar o nosso produto para vocês. Nós somos uma empresa familiar e a gente agradece muito de estar aqui no primeiro Festival de Oficinas Culturais. A gente vai falar um pouquinho sobre o macramê 1, macramê DNA. A gente vai ensinar para vocês como que fura o cristal, como que fura a concha. E como pingentar também, cristal, a concha. E também como que você vai apresentar esse seu produto para o seu público, como que você trabalha com cristal, essa questão de energia no cristal, se isso existe, se não existe, como limpar o cristal. Então isso tudo a gente vai estar aqui passando um pouquinho para vocês, tá? Espero que vocês gostem. Vem com a gente. Bom, nós vamos começar fazendo um macramê simples, com essa pulseira de pérola. Nós vamos precisar de isqueiro, tesoura, 8 bolinhas de pérola, um espaçamento largo que dê para passar 2 pontos de fio. E também nós vamos precisar do fio cordonê. Para as medidas do fio cordonê, nós vamos utilizar no fio central 60 centímetros, tá? Vamos dividir ele ao meio e juntar essas pontinhas daqui, as extremidades do fio, para deixá-las bem juntinhas, para não dar diferença na hora que você for fazer o seu colar, a sua pulseira, tá? Para ela que não fique um pedaço um pouco maior de um lado e um pouco menor do outro. Bom, agora nós vamos pegar o lado esquerdo do fio, passar pela pérola, e o lado direito pelo outro lado, cruzando esses lados, como você pode ver. E vamos dar uma distância de 10 centímetros, aproximadamente, uma distância de 4 dedos, 5 dedos. Vamos fazer o mesmo movimento com outra pérola, passando a esquerda por um lado e a direita pelo outro, tá? Como vocês estão acompanhando aí. Vamos esticando, sempre mantendo a união dos fios, para eles não correrem, não passar essa medida de 10 centímetros, porque pode chegar um pouco para trás. Vamos manter a linha sempre no mesmo tamanho, observar isso é importante. Vamos fazer o mesmo movimento com a terceira perna, esquerda de um lado, direita do outro, repetindo sempre esse movimento. Aí nesse meio são 6 pérolas. Nós vamos botar 3, essa é a nossa terceira, falta mais 3. Vamos ajustar de novo as pontas, para não deixar um lado maior do que o outro. Aí vai a esquerda para um lado, direita para o outro. Vamos cruzar elas. Você repara que eu tenho um fio cordonê e ele exige um espaçamento um pouco maior. Nesse buraquinho no meio das pérolas, ele tem que ser um espaçamento grande para as pontas entrarem com facilidade, tá? Porque se for muito apertado esse buraco, pode ser que não funcione para esse modelo. Aí você vai esticando, ó. Temos aqui, vamos para a próxima. Esquerda de um lado, direita do outro. Puxa até o final. E agora nós temos aqui um modelo de 6 pérolas, é assim que ficaria. Vamos puxar agora um próximo fio. Esse fio ele tem 60 centímetros também. Nós vamos dividir 30 de um lado e 30 do outro, né? Vamos repartir ele no meio. E vamos fazer esse macramê, que é o macramê número 1. É o primeiro ponto do macramê. Nós vamos começar ele bem pertinho, vamos unificar essas pontas, como vocês estão vendo, para que elas não se percam, vamos deixar elas bem justas, tá? Vamos passar a parte que está à sua direita por cima e a parte da sua esquerda por baixo. Ela passa por cima da primeira corda, que está vindo da direita,
Aí ela vai passar por baixo da corda central e vai entrar pelo elo que é formado pela corda da direita. Olha só, como vocês estão vendo aí. Vamos puxar, tá? Puxar o fio todo, vamos passar esse primeiro elo, o primeiro laço que a gente está dando, vai unificar o fio central. Vocês têm que puxar direitinho e observar o tamanho das pontas, tá? Para que eles não fiquem diferenciados, como eu já havia falado anteriormente. Nós vamos fazer agora o mesmo movimento, só que é o inverso. O da esquerda vai passar por cima e o da direita vai passar por baixo, tá? O fio que está descendo, ele passa por cima e o fio que está subindo vai passar por baixo. É sempre assim, tá? Vocês observem que toda vez que o fio estiver descendo de um lado, ele vai passar por cima pelo outro e vice-versa, tá? Vamos observar para vocês entenderem. Aqui a gente aperta bem. E esse que está subindo aqui agora, tá vendo? Ele vai passar por baixo. E esse que está descendo, ele vai vir por cima. Essa é a regrinha do macramê número 1, tá? Aí ele está saindo agora, que veio por baixo, saiu por cima, do lado de lá. E o que saiu por cima veio por baixo aqui pela esquerda. Vamos fazer o mesmo movimento, o inverso. Você vai vendo que ele vai tomando essa linha aí, preenchendo todo esse fio central com esse detalhe bonito que é o fio de macramê. Fica um cordãozinho bacana. Vamos repetir aqui o movimento. Ó, subiu para a esquerda, vai descer para a direita. E subiu para a direita, vai descer para a esquerda. Vocês estão vendo aí. Essa ponta de baixo, ela vem por cima e está saindo por cima, ela passa por baixo. Mais uma vez. Vou repetir bastante aí o movimento para vocês verem. Nós vamos dar esse nó 26 vezes, tá? Vão ser 13 elos. Vocês vão ver, aprender a contar os elos. São essas dobrinhas na lateral que vai ficando aí, são elos. Na verdade, é dois nós formam um elo. Olha, você fez um nó, você formou um elo. Você vai contar sempre pela sua direita, tá? O elo da direita é onde você vai fazer a sua contagem de elos. Então, vamos começar aqui, nós estamos quase acabando. Faltam alguns nós para que a gente possa finalizar esse primeiro pedaço. Vamos sempre esticar a linha, vamos sempre apertar para poder ficar bem justinho o seu colar, tá? Ele ficar firme, o ponto de macramê tem que ser firme. E presta atenção nessa hora, quando você estiver fazendo também o seu macramê, nas pessoas que vão comprar o seu colar, as pessoas que vão comprar a sua bijuteria, tá? Quem investe no seu trabalho é você. Bom, vamos aqui. Nós temos aqui agora 13 nós. Vou ensinar a finalizar. Vai puxar o nó que está subindo, vai alinhar ele com o fio central. E o lado que está descendo, você vai passar por cima, tá? E vai jogar, vai cruzar ele por debaixo e ele vai sair no próprio elo que ele tem. Agora nós vamos pegar, vamos cortar as pontas. Corta uma ponta bem rente ali. Corta outra ponta também. Cuidado para vocês não serem enganados, tá? Separem bem o fio central. Corta bem rente também. Agora nós vamos queimar com isqueira as pontinhas. O fio encerado, a cera do fio, ela derrete, então ela finaliza bem o colar com o próprio isqueiro. Ela vai ficar essa manchinha preta, mas isso daí faz parte da finalização do trabalho, não fica feio, não é imperceptível.
Aí você vai queimar também o outro lado. Cuidado para não se queimar com o dedo, tá? Somente no fio. Muita atenção. Agora nós vamos pegar essa pontinha que sobrou, nós vamos passar ela por uma pérola. Vamos dar um nozinho de porco, aquele famoso nó de porco, quem conhece o nome de nó. Vai dar um nozinho simples, né? Na ponta e vai puxar. Olha, esse assim que eu estou fazendo, viu? Vai puxar até a extremidade dela. E aí vai fazer de novo, agora na parte de trás da pérola. Vai passar a pérola pelo nó. Olha que bonito. Para que ela não venha descer. Aí, esse é o momento que você vai firmar a pérola aí na pontinha. Ela agora não corre mais. Então, agora está firme aí, ó. Vocês viram? Olha que bonito. Detalhe. Olha como é que ficou queimado aqui, ó. Também é quase imperceptível. Nós temos que tomar cuidado para não queimar esse fio central, tá, gente? Na hora que for queimar. Agora, do lado de cá, nós vamos dar um nó, um laço, né? Um nozinho simples. Tá vendo? As bolinhas vão correrem. Esse fio, esse lado daí é o lado em que não tinha a curva, né? O lado das extremidades soltas. Agora nós vamos pegar novamente um outro fio de 60 centímetros, vamos dividir ele no meio, tá? Vamos passar ele por dentro desse nó que a gente fez. Ó, pra mim assistir aí, nós vamos passar por dentro do nó. Tem muito cuidado, tá? Pra esse nó não ficar solto, frouxo. Apertem bem o nó central. E aí nós vamos passar por dentro do nó e vamos dar de novo aquele laço, que é o laço do macramê. Simples. Vocês estão vendo aí o que está saindo por cima vai passar por baixo. O que está saindo por baixo vai passar por cima. Nós vamos repetir esse movimento mais algumas vezes para firmar, tá bom? Na imagem de vocês. Esse aqui é o que está vindo por baixo, tá vendo? Esse da na minha mão esquerda. E aí ele vai passar por baixo, vai subir pela direita. Vamos sempre ajustando, tá? Agora o que está vindo por baixo vai passar por cima do fio central e o que está saindo por cima vai passar por baixo. Vamos repetir o movimento vice-versa. Sempre atentos, tá? A esse movimento para que vocês não se enrolem. Lembre de ir contando os elos. São 26 nós que vocês vão dar, isso é rápido. Eu vou dar uma esticada um pouco no vídeo para que vocês possam ver. Olha como é que vai se formando melhor. Passa por baixo, vem por cima, passa por cima, vem por baixo. Aí ele sai, um sai por cima, outro sai por baixo, olha lá. Da esquerda sai por cima, da direita sai por baixo e vice-versa. Vamos aqui mais uma vez. Mantenho sempre o ritmo, tá, galera? E vai pensando no seu objetivo, com o seu trabalho, tá? Vai pensando no que você gosta de fazer com essas bijuterias, quais são as novas ideias que você pode vir. Ó, agora nós já fechamos aqui 13 elos, cabemos 26 nós. Esse foi um pouquinho mais rápido, deu uma aceleradinha para vocês verem. Agora nós vamos contar pela direita. Olha lá. São 13 elos, tá vendo? Cada curvinha dessa aí é um elo. Para finalizar, nós vamos esticar o fio que está saindo por cima no fio central e o que está saindo por baixo, nós vamos dar esse elo.
Agora vamos cortar as pontas de novo. Cuidado para vocês não se enganarem, corte com atenção. Olha, vamos cortar bem rente. Vamos pegar o isqueiro, queimar as beiradas. Cuidado para não queimar o fio central, tá? Vamos queimar de novo. Outra pontinha, olha lá, como vocês estão vendo, sopra com o dedinho, cuidado. Vai passar agora, mais uma vez, a pérola pelo fio. Vai dar o primeiro nó na parte de cima. Tá, minha gente? É importante dar esse nó na parte de cima primeiro, porque depois, se você começar por debaixo da pérola, pode ser que a pérola fuja do fio e você se embole, tenha pouca linha para dar essa volta. Eu prefiro fazer a parte de cima primeiro. Agora a gente vai fazer a parte de baixo. Tá passando a pérola por dentro do nó e fechando ali para que ela não venha correr. Vou mostrar aqui para vocês o resultado. Vamos cortar o excesso de fio. Esse excesso você consegue fazer brinquinho, você consegue juntar para decoração de filtro de sonho, tá? Nada desperdiçado, gente. Guardem as linhas porque elas são valiosas. Aí vamos queimar aqui a beiradinha, tá? Para que ela fique bem presinha, para que a pérola não solte, não venha nunca soltar. Depois que isso derrete, é muito difícil sair, tá, meu pessoal? Olha só, vamos soprar aqui de novo. Agora o resultado, para vocês verem como é que ficou. Esse é o lado, é o segundo lado, no qual eu comecei. Olha aí como é que ficou bonito. Tá, agora nós vamos ver o resultado no pulso, para você ver como é que elas vão fechar. Nós vamos dar dois lacinhos simples, tá? Ela não tem fecho de apertar, ela não tem regulador. Você vai pegar e vai apertar ela no seu pulso, vai dar dois nós, tá vendo? Vocês podem fazer essa linha um pouco maior também, para braços mais grossos. Então, vocês vão adaptando aí de acordo com a medida do seu pulso, tá, galera? E finalizamos a pulseira. Agora nós vamos dar início ao macramê de DNA, que é o nosso segundo tipo de macramê. Nós vamos fazer essa pulseira. É uma pulseira de búzios, nós vamos precisar de búzios, miçanga, nós vamos precisar de tesoura, isqueiro e linha. Nós vamos precisar de uma linha de 50 centímetros. Nós vamos passar por entre os búzios e vamos dividir ao meio para poder botar essa miçanga aqui. Vai ficar 25 centímetros para cada lado. Lembrando que essa miçanga também tem que ter um espaçamento grande no seu buraco para o fio poder passar de uma boa. Vamos pegar um outro fio de 60 centímetros. Vamos passar ele pela metade, para fazer aquele nó que a gente fez do macramê número 1, que é um macramê simples, né? O da esquerda vai passar por baixo, subindo pela direita, e o da direita vai passar por cima, descendo pela esquerda. Tá? Olha lá. Vamos repetir para vocês acompanharem, tá bom, galera? Esse fio que eu estou traçando aí, ele tem a dimensão de 60 centímetros, né? Eu dividi ele 30 para um lado, 30 para o outro. E o fio central, ele tem 50 centímetros, ele está dividido aí 25 para um lado, 25 para o outro, quando ele cruza pela metade da concha, do búzios, desculpa. Agora nós vamos continuar o exercício. O macramê DNA, ele é muito mais simples do que o macramê que a gente costuma chamar de simples, porque ele vai sempre para um lado só. Você sempre vai fazer ele subindo pela sua direita e descendo pela sua esquerda, tá? Ele vai passar por cima, pela direita. Ó. Calma aí que a câmera ficou desfocada. Vamos aqui agora mais uma vez. Vamos passar o fio que está na mão direita por cima do fio central. O fio que está na mão esquerda vai passar por cima do que está chegando pela direita.
e por debaixo do fio central, saindo por aquele elo. Olha só, vamos de novo ali no movimento. É o mesmo movimento sempre, tá, gente? Vamos fazer aqui mais um pouco. Esse fio DNA é um fio que a gente utiliza também para fazer os nossos colares. Para você fazer um colar com fio de DNA, são outras medidas, eu vou passar mais para frente quando a gente for fazer a iniciação do colar, ok? É, e aí a gente faz esse tipo de DNA, lembrando sempre de apertar bem, tá, gente? Para manter o fio firme, não deixar ele frouxo, porque pode ficar dando barriga. Esse daí você não teria como contar os elos, tá? Porque ele é todo em espiral, então você só iria contar as espirais dele. Você vai botar ele de frente para você e vai contar quantas espirais ele tem, tá? Essa pulseira é importante a gente contar isso, porque eu vou precisar de 7 espirais, tá? O DNA, a gente acredita, e por ele ser em espiral, ele está limpando toda a sua energia negativa, transmutando ela numa energia positiva. Tá bom? O fio de DNA, ele simboliza também o nosso DNA, que está dentro de nós. E ele tem esse acesso, por ser em espiral, para fazer essa transmutação de energia. Então, toda vez que você for fazer o fio de DNA, pensa muito na cura, pensa muito na limpeza, nessa transmutação. É um exercício cansativo, tá? Se você for fazer colar, você vai demorar cerca de uma hora e meia para fazer o fio. Aqui na pulseira é muito mais rápido, mas é ainda assim é um exercício que é um movimento constante, então você acaba pegando um ritmo fácil de fazer. Então vamos lembrar que o nosso fio central ele tem 50 centímetros de um lado, e aí ele vai se dividir ao meio, vai ficar com 25 para cada lado. E o fio que está trançando, eu tenho 60 centímetros, eu vou deixar 30 para cada lado, né? Porque eu vou dividir ele também em dois, vou dar o primeiro nó dividindo as pontas dele no meio. Aqui eu parei para contar, né? Ainda não cheguei nos 6, nos 7. Falta um pouco, estou finalizando aqui, para vocês verem. E é isso, gente. Vai sempre pensando no amor, faz com amor, faz com calma, tá? Tenha tempo para poder parar, descansar, beber uma água. Dói um pouco os dedos depois de uma hora fazendo. Mas vocês vão se acostumando, vocês vão gostando. O trabalho é meditativo também, sabe? É um trabalho de autoajuda. Você consegue, através do artesanato, trabalhar sua paciência, exercitar sua calma. Então, aproveite esse momento para você dar o melhor de si no seu trabalho. Vamos contar aqui. Tenho 7 já. Vou pegar o fio que vem da direita, tá, meu povo? Vou passar o que está pela esquerda por cima. E ele vai subir no elo, que é aqui também na parte de da esquerda. Vocês vão ver aí como é que eu vou fazer para vocês entenderem. Ó. Eu estou finalizando, falta só mais um pouquinho. Vamos lá, vamos dar mais um aqui para finalizar. Com calma. Agora eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 elos, tá vendo? 7 elos, bem bonito. Vou pegar esse menorzinho que tá na direita e vou dar essa laçada aqui com a esquerda. Olha só, vamos de novo, a câmera não pegou. Vou dar uma laçada com o da esquerda, passando ele dentro do seu próprio elo, tá vendo? E o da direita eu unifiquei com os fios centrais. Agora eu vou vir com a tesoura. Vou cortar esse pedacinho.
Como a gente já aprendeu, corta bem na pontinha. Vamos cortar aqui também na outra pontinha. E vamos incinerar isso aí. Vamos queimar isso aí. Olha lá, vamos lá. Um, dois, três. Isso aí, a gente queima de um lado, queima do outro. Sopra, cuidado para não queimar o fio central, senão a linha vai pocar. Olha como é que fica o detalhe, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá? Agora essa pontinha aqui, esse fiãozão que sobra, é assim mesmo, tá, gente? A gente vai aproveitar a linha toda. Não corta não. Vamos pegar, vamos unificar essas pontinhas aqui, vamos dar aquele nozinho de porco. Só que dessa vez não vem miçanga. Se você quiser, você pode botar até um búzios aí, tá? Nessa ponta. Porque nessa pulseira a gente não acaba não botando não. E acaba sendo pulseira e tornozeleira, pode ficar muito grande o fio e incomodar as pessoas. Mas caso você queira fazer uma medida menor, dá para você finalizar botando um búzios na ponta. Tá, gente? Fica aí a gosto de quem estiver fazendo. Vamos mostrar aqui como é que ficou a pontinha queimada. Todos esses fiozinhos que a gente cortou, a gente pode reaproveitar também para fazer brinco, tá? Fazer enfeite com filtro de sonho. Vamos pegar outra medida de novo, de 50 centímetros. Vamos passar por dentro do búzios. Vamos dar essa esticada. Vai ficar 25 para um lado, 25 para o outro. Você unifica as pontas. Passa essa miçanga aí no meio, uma miçanga com um buraco largo, tá, gente? Que dê para passar dois fios com facilidade. Senão você vai ficar, perder muito tempo aí e o trabalho acaba ficando sendo estressante. Então, o trabalho é para ser bom, para ser divertido. Você vê que eu mesmo estou tendo uma certa dificuldade com isso aqui. Mas agora vamos conseguir, passou. A gente estica. Vou pegar essa outra parte aqui, que é o fio que eu vou trançar. Ele tem 60 centímetros. Eu vou dividir ele ao meio. Vai ficar 30 para um lado, 30 para o outro. Eu vou dar aquele nó de novo, que eu te falei. A direita ela vem por cima, a esquerda passa por baixo, entrando no elo. Agora pegou muito legal, acho que foi até melhor do que a primeira vez. Vocês deram para perceber um pouco melhor, com qualidade melhor. Olha lá que bonito! E esse aí a gente vai continuar fazendo sempre descendo pela esquerda e subindo pela direita. Vai descer pela esquerda e subir pela direita. Da esquerda passa por baixo, da direita passa por cima. Tá, gente? E aí ele vai fazendo esse zigue-zague aí, é o mesmo lado para sempre, até o final. Vamos vendo aqui como a gente vai fazer. Ó, você vê que vai ficando uma textura bonita. Se vocês preferirem, vocês podem usar o bastão, tá, de macramê. Eu não estou utilizando porque eu acho até um pouco mais prático. Como a pulseira fazer assim, mas quando eu uso o colar, eu acabo usando aquele bastão de macramê, que foi o que apareceu na filmagem aí no início, que é de madeira com preguinho na ponta. Olha, eu costumo fazer agora assim, eu seguro com dois dedos lá em cima, tá vendo? E fica mais fácil também dos fios poderem passar sem embolar. Com o tempo você vai pegando a deixa da mão, tá? Sua mão ela vai virando um mecanismo automático. Só fazer o exercício que você vai trabalhando com esses dedinhos aí, eles vão te ensinando. O movimento do macramê é legal que ele vai ensinando ao seu corpo a se comportar com ele. E muita postura também, tá, gente? A ergonomia do trabalho é fundamental para que você não tenha problemas na sua coluna, na lombar. Vamos buscar sempre fazer com a coluna ereta, sentado. Eu gosto de fazer também, às vezes, deitado na rede. Mas que dê para a altura dos olhos, tá? Para você ter uma visão na altura dos olhos, para que você não fique com a cabeça muito inclinada. Também pode dar dor de cabeça, então vamos cuidar bem do nosso corpo. Porque se você quiser produzir e trabalhar profissionalmente com isso, você vai ter que aguentar muito, muitas e muitas bijuterias aí pela frente. E sabe que o tempo é assim, é através da calma, é paciência. O trabalho envolve muita paciência. Bom, nosso DNA está se formando.
Você pode fazer de diversas cores. A gente está aqui no tom azul marinho, tá? Essa coleção a gente desenvolveu esse ano, para o verão. Então é uma coleção nova que a gente também está fazendo bastante peça, sai bastante. Eu consigo vender esses colares, essas pulseiras assim, a preço de R$ 20, R$ 25. Tá? Não sei onde você vai vender, como é o movimento na sua cidade, mas busquem sempre dar valor ao seu trabalho, tá? Porque também conta o tempo que você está ali gastando, não só o material, mas o tempo que você vai gastar de luz, com água, com comida, sabe? Bote tudo numa planilha direitinho, porque isso vale muito a pena para acrescentar valor ao seu trabalho, além do valor energético. Porque cada peça que você produz e deposita para o universo, mais benefício ele vai te trazer em troca. Então, ninguém melhor do que você para saber o quanto vale a sua peça, o quão valioso é a sua mão de obra. E acredite que tudo que você faz com amor, você gera uma imensidão de prosperidade para você, não só financeiro, mas uma prosperidade maior, espiritual, algo que vai transformar nossas vidas. A gente acredita que o trabalho com o artesanato, com os cristais, com os búzios, com as conchas, trazem uma certa autonomia para a gente poder lidar no nosso dia a dia melhor com nós mesmos. Então, sempre se dedique ao máximo a estar com esses elementos e fale com eles, converse com eles, tenta perceber como eles vão ficar bonitos em suas mãos. Vamos contar aqui, ó. Tá quase chegando lá, falta pouquinho. Já tô finalizando, né, gente? Tá bem próximo aqui a altura, tá vendo? Essa pulseira eu vou ensinar vocês a fazer. Ela é uma pulseira ajustável, tá? Eu vou ensinar vocês como vocês vão fazer para ela se tornar ajustável. A finalização dela é o mesmo tipo de finalização que eu uso para o meu colar também, tá? Pode ser tanto ajustável ou não. Você que vai tirar aí a medida. Eu vou mostrar para você como é que vai fazer para não ser ajustável também. Você vai pegar, vai parear elas duas, mostrar as duas paralelas, uma com a outra, vai dar um nozinho na ponta. Se tiver uma extremidade aí bacana, pode deixar um pouquinho de sobra pra você poder queimar, tá? Puxa bem o fio para não dar barriga. Ajeita bem aqui, deixa. Bota no tamanho certinho, entendeu, gente? Para não dar diferença no tamanho na hora de fazer a pulseira. É aproximadamente o que tiver mais próximo aí da medida, tá? Vem com a tesourinha, corta as pontas. De novo aquele esquema da tesoura e o isqueiro, tá? A gente vai repetir isso de novo, algumas vezes. Olha, vamos queimar a ponta. Maravilha. Tirar os cabelinhos, tá? Sopra, cuidado com o dedo para você não se queimar. Agora vamos juntar essas duas beiradas aqui, ó, uma com a outra. Vamos cortar essa beiradinha aqui que sobrou, não podemos esquecer. Também vamos utilizar o isqueiro para poder queimar essas pontinhas, tá, pessoal? Aqui, vamos finalizar aqui, sopra, finalizar mais um pouco, queimado do lado, soprar. A gente aperta com o dedo, tá? Para ela poder colar firme na linha. Ó, o resultado tá aí. Deixa eu afastar essas linhas para lá, pra vocês verem melhor. Agora nós vamos pegar e vamos passar uma fita aqui no meio, tá? Essa fitinha que vai entrar no meio é uma fita de 10 centímetros, pode ser 25 centímetros, tá? Também, não
não precisa ser tão grande. Você vai fechar no macramê 1, tá? Vamos aqui de novo para vocês entenderem como é que vai ser. Ela vai passar por baixo, começa passando por baixo dessas duas beiradas, tá? E aí a ponta direita vem por cima e a ponta da esquerda continua por baixo, subindo pelo elo da direita. Esse é o ponto, gente. Isso daí é o começo de todo o macramê, tá? Desse jeito que vocês viram aqui. Acho que foi a melhor forma captada até agora. Então, nós vamos fazendo o nosso laço, tá, pessoal? Vamos fazendo o nosso laço. Esse é o oposto do outro, tá? Primeiro laço para um lado, e depois você repete o movimento invertido, tá? O da esquerda para a direita, e depois o da direita para a esquerda. Trocando essa subida, tá? Sobe de um lado, subida direita, agora vai subir da esquerda depois. No próximo você vai pela direita, lá, pela esquerda. Aí vai de novo, ele subiu pela esquerda, eu vou botar ele para subir pela direita. Ó, tá subindo pela direita agora, viu? Novamente. Vou dando esse lacinho. Essa pulseira daí é para finalizar. Eu finalizo o cordão assim também, tá? Para vocês poderem ter uma noção de como vai ser a finalização do cordão. É o mesmo tipo de finalização. E aí chega num ponto onde o que está por cima vai dar um laço, né? E vai subir pela esquerda. A gente finalizou como a gente finalizou todos os outros. Agora vamos cortar, tiramos as pontas, vamos queimar com fogo. Isso, aí você vê aqui, ó, ele, cuidado, hein, gente, para não queimar o fio central, separa bem. É só a pontinha que tá para cima. Amassa ela aí. Logo em seguida você dá esse puxão aí, ó, para ele correr, para você poder ajustar também. Aí, ó, vamos botar no pulso para ver como é que fica no pulso. No curso você vai poder puxar ele para ajustar, ó. A gente vai puxar de um lado para o outro. Ele vai folgar e vai fechar. Você pode botar tanto no pulso como na tornozeleira. Olha só, essa medida é muito boa. Fica um fio para baixo, pro outro lado, olha só, como vocês podem ver, é um compridinho só. As pessoas gostam, você pode finalizar com búzios ali também, tá? Ou pode deixar assim, sem búzios, também fica legal. Dá para botar tanto pulseira quanto tornozeleira. E tá feito o nosso segundo trabalho. Olha que bonitinho. Esse é o resultado final, ó. Boas, olha como é que é o acabamento dela. Essas miçangas são miçangas com tom de ferro, é tipo um bronze. E aí, olha como é que fica a finalização aqui no regulável, vocês veem. Muito bonitinho, né? O trabalho é muito simples, fácil de fazer, rápido. E você consegue aderir tanto para cordão quanto para colar. Vocês vão ver agora como a gente faz a nossa apresentação. Vamos passar para o próximo bloco, que é como fazer pingente. Então nós vamos apresentar aqui como nós vamos furar o cristal e a concha. Nós temos aqui um quartzo azul, ele é um cristal fino. E temos aqui uma concha também, bem delicada. Nós vamos furar aqui nessa região do centro para poder fazer o furinho bem nessa cabeça dela aqui, tá? Nós vamos começar por ela. Nós também vamos precisar de uma bacia de torta, pode ser de alumínio, inox. Você possa botar uma aguinha
Por que da água? A água ela segura bem, não deixa a pedra quebrar, não deixa rachar. Vamos precisar de uma micro-retífica e uma ponta diamantada para poder fazer o furo. Essa que eu estou usando é uma micro-retífica da Everize. E eu estou usando uma ponta diamantada também, é um pacote de ponta diamantada que você consegue comprar em qualquer loja. E custa cerca de R$ 25 a R$ 30. É um conjunto que vem 20 pontas de diversos formatos. Eu utilizo quase todas para cada tipo de serviço especializado. Mas no intuito de furar mesmo, de atravessar o cristal, elas têm outras serventias. Cuidado para aproximação, porque ó, quando ela fura assim, tá vendo? Deu uma passada. Vamos ali, vamos ver o furo. Respinga um pouco de água para os lados, tá? Então é bom você fazer um ambiente seco. Cuidado com as suas mãos também, para não se machucar. Eu boto a micro-retífica numa velocidade baixa, é para não ter acidente nas minhas mãos. Agora nós vamos passar para o quartzo azul. Segura o cristal com bastante atenção, tá, gente? A ponta diamantada fora dos dedos. Se você quiser botar um isopor embaixo também para poder não quebrar a ponta, também pode ser uma boa. Tenta usar sempre no limite da esfera da água, da superfície da água, tá? Não afunda muito a pedra, não, mas deixa ela toda submersa, né? Mas tenta trabalhar bem na superfície, para não ficar espirrando tanta água para fora. É devagar, o cristal, cada cristal tem uma dureza diferente. Então vocês vão ver o tempo que vai levar para se furar o cristal. Você pode observar que vai saindo uma areiazinha na água, né? São os pedacinhos da pedra já que estão sendo aí partidos pela broca. E ela vai raspando, raspando, raspando essa pedra até atravessar, chegar do outro lado. Leva um tanto de tempo, mas com um pouco de concentração. Muito cuidado, tá, gente? Se vocês quiserem botar luva, também podem botar luva. Ó, chegou, atravessou. Viu? Ela dá um catranco aí na hora de atravessar. Mas olha como é que fica bonito o furo. Vendo? Redondinho, bem acabado. Agora é a hora mais esperada. É a hora que nós vamos pingentar o cristal e a concha. Nós vamos necessitar para esse tipo de trabalho o pingente, né, que é o cristal ou a concha já furada, 50 centímetros de arame de ferro prateado ou dourado, alicate de bico de jacaré, bico de ponta e alicate de corte. Tá bom? Você vai utilizar primeiramente o arame passando pelo furo, quase a metade, mas nem tanto, um pouco menos da metade. Você vai subir com eles, vai enrolar ele pelo cristal, como se você estivesse abraçando o cristal, né? E agora você vai fazer um giro, umas 4, 5 vezes, como se fosse um helicóptero aí, dando hélice aí ao cristal. Vamos girando ele. Ah, vamos manter eles numa horizontal e você vai girando. Você pode girar tanto na mão quanto com alicate de jacaré. Tá bom? A gente pode pegar o alicate agora redondo, né? De ponta redonda. E nós vamos utilizar ele para fazer o elo que vai passar o cordão. Tá, nós pegamos a parte maior, vamos começar pela parte maior, vamos fazer a circunferência na parte mais larga do alicate, tá bom? Sempre ali em cima, na ponta do alicate. Vamos deixar ele de novo para horizontal, tá? E vamos fazer a mesma coisa com o outro lado. O outro lado ele é menor mesmo, tá bom? Tem que ser assim porque ele é a finalização, então nós vamos acabar finalizando com esse lado.
Ele vai segurar esse lado menor, ele vai sustentar a base do pescoço, tá bom? Você vai botar ele paralelo ao lado maior. Você vendo? E vamos descer rolando os dois de forma alinhada, tá? Segura com o alicate no elo para dar firmeza, para não rodar na sua mão. E aí você vai descendo. Esse giro que você está dando, você está engrossando o pescoço do pingente, tá bom? Além de estar dando firmeza ao cristal, que vai ficar preso ali e não vai se mover mais de lá. A não ser que você corte com um alicate. É muito impossível ele arrebentar ali, tá bom? Então a gente vai seguindo aí, girando. Muito cuidado, muita atenção para fazer um trabalho fazer um trabalho bem feito, né? Bem desenhadinho, com perfeição, para não ficar todo troncho. Faz ele bem bonitinho, bem acabado, que é aí que mostra a qualidade do seu serviço. Tá, ó, a gente já prendeu o pescoço. A gente esconde o primeiro elo aí embaixo e vamos dar sequência com o maior para chegar até a finalização. Nós sempre tentamos finalizar botando a pontinha o mais encostada possível do centro, tá? Então vamos ver aqui como é que ficou. Vou dar uma pressionada com o bico de jacaré, o alicate de jacaré, ele serve para firmar, tá, o cristal, essa volta toda que você fez. Cuidado para não marcar o arame, porque muitas das vezes pode ser que amarque o arame e saia a pintura. Esse daí é o quartzo azul, já pingentado. Olha só, não perdemos o detalhe, mas agora entrou em foco. Muito bonito. Tá vendo? É assim que a gente faz. E os nossos cristais, eles são todos feitos nessa medida de arame. A gente tem esse acabamento para cristal. E agora nós vamos fazer o para concha, que é praticamente a mesma coisa. Nós vamos quase um pouco antes da metade do arame. Vamos subir a parte menor e a parte maior. Vamos cruzar ela por cima da concha e vamos enrolar. A concha, gente, vocês têm que ter um pouco de mais cuidado, porque a concha não é tão dura quanto o cristal. Então pode ser que ela parta esse bico dela aí onde você furou, tá? Nessa hora aí você tem que ter muito cuidado, bastante cuidado. Você pode já avisar os seus clientes que é um produto natural, tá? E que se cair no chão, qualquer coisa que venha acontecer, você pode ser que danifique a pedra, ou a peça, ou a concha. Então, avisem a eles que esse é um trabalho artesanal e deve ser feito com muito cuidado. É uma joia, não pode cair. É como se fosse um relógio, sabe? Caiu, você tem que consertar, tem que trocar as peças. Então, olha só, vamos fazer a mesma coisa com o elo. Usar a parte inferior do alicate, né, a parte mais grossa dessa circunferência, para a gente poder fazer o círculo aqui que vai passar o cordão. Tá sempre firme no centro, passa um pelo outro para você poder ir igualando. Dá uma dobrada, uma. Agora é a hora de você ver qual é a largura mais ou menos que vai dar para passar o cordão. Porque quando você gira aí, ele acaba apertando um pouco em cima também. Então vai vindo com alicate, dando uma aberturinha nele para ele poder alargar, senão ele aperta muito, o cordão fica meio prensado na hora de passar. Tá? A concha, a finalização. Muito simples, você consegue botar ela para trás da pedra, para trás da concha,
puxa ou tenta esconder por dentro do próprio arame, passando esse arame maior por cima do arame menor, como nós vamos fazer aqui no vídeo. Pode usar o alicate de jacaré para dar uma segurada, uma firmeza no, na concha. Muito cuidado, tá, gente, nessa hora aí de finalização nos alicates, para você não quebrar a concha. A concha é um negócio muito delicado, então tenha o lado feminino bem trabalhado aí na hora de fazer o seu cristal, para você não ser todo bruto, todo arrogante, pegar nele da mão apertando de qualquer jeito, porque ele pode quebrar. Delicadinho. Agora nós vamos botar o lado de dentro para dentro da concha. Eu prefiro apertar com alicate. É só estou apontando, tá, gente? Não faço nem força não. Eu só aponto mesmo o bico dele para baixo. E tá feito. Ficou bonito, né? Pode ver que ele fica bem ajustado, bem apertadinho. Vamos dar o último retoque aqui. Olha como é que fica o trabalho. E aí vocês podem ver como vai ficar os dois e um colar já pronto. Olha só que bonito. Daí já é um cordão que a gente já fez antes, já passou pelo cordão. Como é que fica? Essa daí é uma samita negra. Muito lindo o trabalho, né? Um fio de DNA. Coisa que vocês já sabem fazer. Olá, meu nome é Pedro, eu sou artesão. É um ano que eu já comecei a trabalhar com os cristais. Eu aprendi que os cristais eles têm uma dureza diferente e o tempo de furo também é um tempo que demora, tem uns que são mais rápidos. Eu trabalho muito pela finura do cristal, sempre pego o lado um pouco mais fino, onde a broca vai conseguir ultrapassar com facilidade. Meu trabalho busca sempre uma energização dos materiais, eu também deixo ele no meu altar para poder pegar uma boa energia. Eu acho que o carinho e o cuidado que a gente tem com as pedras dá o total valor a esse nosso trabalho. A gente busca sempre estar em sintonia com cada pedaço do produto na parte de produção. A gente se concentra na hora de fazer um macramê. A gente, quando vai catar as conchas na praia, a gente tira um dia especial para isso. E é muito tudo feito com uma certa ritualidade. Então, isso nos dá mais força para acreditar no nosso projeto e trazer isso tudo à tona. O artesanato ele cura dessa forma, é de uma forma ritualística. Você vai fazendo e vai pensando nos seus pensamentos, vai liberando ali as suas más energias e vai botando ali boas energias em troca de cada nó que você faz, de cada fio que você faz, cada pedra que você fura. Tenta trocar essa relação com o artesanato, com os materiais que estão chegando a você, porque você, quando começa a fazer um artesanato, você começa a ser imã das coisas que você busca. Então, os cristais eles começam a aparecer para você, as pedras começam a aparecer, as conchas começam a surgir no seu caminho, entre amigos, entre pessoas conhecidas. Então, esteja pronto e com confiança de que você vai conseguir furar um cristal, que não precisa ter medo, e que se quebrar você vai conseguir se redimir, porque haverá outras possibilidades, é tudo um aprendizado. Então, espero que vocês entendam isso quando vocês estiverem aí para começar a fazer o trabalho que vocês estão empenhados a fazer e coloquem o seu coração na frente, porque é através do nosso coração que a gente consegue chegar onde é o nosso lugar. E a gente encontrou o nosso lugar no artesanato, a gente encontrou o nosso lugar aqui, fazendo essas bijuterias. É com muito amor que a gente faz e eu agradeço a todos vocês por estarem aqui buscando esse aprendizado e espero que a nossa história possa inspirar a história de vocês também. Gratidão, tudo de bom. É isso aí. Agora que a gente já aprendeu a furar cristal, furar concha, fazer o macramê, agora a gente vai aprender como trabalhar com os cristais. É muito importante você
deixar que os cristais te ensinem, porque eles vão te ensinar. Eles vão sempre estar ali falando com você, buscando, fazendo com que você busque ele de alguma forma para você estudar, aprender para que ele vai servir para você, ou para algum momento, alguma situação. Cada cristal ele vai te auxiliar em situações diferentes, tá? Cada um vai te auxiliar para momentos diferentes, porque ele tem o poder de nos energizar e nos reequilibrar energeticamente. Então, por isso que ele consegue equilibrar nossos sentimentos e por isso que existe cada cristal para cada momento específico no qual a gente está vibrando, no qual a gente está precisando naquele momento, né? Para isso a gente precisa ter alguns cuidados com os cristais. Então, assim, alguns dos cuidados que a gente precisa ter para o nosso cristal estar nos energizando e nos passando energia boa, nos reequilibrando energeticamente, um dos cuidados que a gente precisa ter, o mais principal, assim, é o cuidado com a limpeza dos cristais. A forma mais simples de limpar o seu cristal é você colocar ele numa terrinha e depois você pode deixar ele nessa terrinha de um vasinho de planta mesmo. E aí você coloca ali da noite pro dia seguinte. E aí, se você puder colocar esse vasinho num lugar que pegue luz da lua, você coloca esse vasinho com seu cristal sob a luz da lua. E no dia seguinte de manhã, você tira o seu cristal, pode lavar na água corrente e pode utilizar para o que você precisar. Se for um colar, pode utilizar como colar. Se for só uma pedrinha para energizar sua casa, energizar seu altar, também pode energizar também, tá bom? Essa é a forma mais simples da gente poder aterrar a energia do cristal e limpar o cristal para que ele volte a fazer todos os benefícios que ele tem para você, né? Isso também é uma dica para você apresentar quando você for apresentar seu produto, porque isso atrai mais valor para o seu produto. Quanto mais você sabe do seu produto, mais você tem valor no seu produto. Então, seu produto acaba sendo mais valioso cada vez mais que você tem mais conhecimento sobre o seu produto, né? Outra coisa que eu vou dizer para vocês é para vocês valorizarem seu produto e seu serviço. Porque se vocês não valorizarem, quem vai valorizar se não for vocês? Então, valorize seu produto. Você dispensou horas do seu dia ali fazendo, a energia que você tava ali também fazendo e seu amor também naquela peça, né? Então, dê sempre ênfase ao ideal da sua empresa, o que você pensa sobre o que a sua empresa focaliza, sobre natural, é feito à mão. No caso, a nossa empresa, como a Cura Pripê, a gente produz produtos naturais, artesanais, feito à mão. Então, isso tudo é algo que cresce, que dá mais valor ao nosso produto. E quando a gente for vender, a gente vai vender mostrando esses valores, que são os prós e os contras perante a outros produtos que existem no mercado. Então, a gente tem que dar sempre ênfase ao nosso produto, o que valioso ele é, de tão valioso ele é. Qual diferença que tem entre esse seu produto que você fabricou e um outro produto simplesmente cópia? Então, mostre o seu valor, mostre o valor do seu produto para que ele se torne valioso também, tá? Não existe nenhum produto caro, nunca existe produto caro. Existe produto valioso, tá? Produto valioso é o produto que você mostra o diferencial. Para que que ele serve? Porque ele simplesmente não serve só para enfeitar. Ele vai te trazer um benefício, ele vai te trazer algo bom. Então você vai se sentir bem também utilizando aquilo. Então esse é o diferencial do que você tem que mostrar, por que que é melhor o seu produto e o que que é diferente naquele seu produto que você fez na mão para um outro que você encontra por aí. E dê sempre valor ao seu produto, dê
dê sempre ênfase à sua empresa, natural, feito à mão, e mostre sempre o diferencial da sua empresa para que você cresça fazendo o que você goste, tá bom? Espero que vocês tenham gostado das dicas. Até a próxima. Tchau, tchau.